1999. Then there's zippers up the side so that the jacket will fit tightly around the hips, keeping that straight, sleek look that it should have. And very often you'll find a zipper hidden in the arm. Good afternoon, ladies and gentlemen. You'll excuse the fact that I'm out of breath, but about 10 or 15 minutes ago, a tragic thing, from all indications at this point, has happened in the city of Dallas. Let me quote to you this. And you'll excuse me if I am out of breath. A bulletin, this is from the United Press, from Dallas. President Kennedy and Governor John Connally have been cut down by assassins' bullets in downtown Dallas. They were riding an open automobile when the shots were fired. The president, his limp body carried in the arms of his wife, Jacqueline, has rushed to Parkland Hospital. I was at the Home and Flower Show downtown in Cleveland, and the broadcast came across. Nobody could believe it, of course. And for that moment, I, you know, came home and just stay glued to the set. A notícia do assassínio do presidente Kennedy chegou a 90% dos americanos no espaço de uma hora. E a maioria teve conhecimento dela através de transmissões em direto. From Dallas, Texas, the flash, apparently official, President Kennedy died at 1 p.m. Central Standard Time. 2 o'clock Eastern Standard Time, some 38 minutes ago. Através da televisão, milhões de pessoas puderam partilhar a mesma angústia e a mesma dor. A televisão ocupava já uma posição central na vida das pessoas. E na era da comunicação instantânea, a influência e o impacto da televisão continuariam a crescer, atingindo cada vez mais pessoas em mais regiões do mundo. 1963, o poder da imagem. Como os telespectadores terão reparado, os últimos episódios do Século do Povo têm sido essencialmente temáticos. Foram abordados problemas como o espectro nuclear, a cor da pele ou o planeta em perigo, que retratam problemas globais no sentido da sua universalidade, problemas que o século XX vai ligar ao século XXI, revelando, infelizmente, uma provada incapacidade para o resolver plenamente. O episódio de hoje trata do poder da imagem, questão essencialmente técnica e também sociológica, que se insere na revolução informática em curso, que é um dos traços mais marcantes deste final de século tão contraditório que estamos vivendo, mas que tem também inegáveis implicações políticas. A televisão generalizou-se, tornando-se imprescindível ou quase, nos anos pós-Segunda Guerra Mundial, primeiro nos Estados Unidos, embora fosse conhecida antes da guerra, a título experimental, no Reino Unido, na Alemanha, na França, no Japão e até mesmo na União Soviética. Transformou-se depois num fenómeno de comunicação de massas, como antes sucedera com a rádio, no intervalo entre as duas guerras, e que viria a suplantar a rádio largamente, dado o poder aliciante das imagens. Como acontecer com o cinema, e em especial com os documentários de atualidade, mas com um poder multiplicador muito maior e, sobretudo, com uma instantaneidade na captação e difusão das imagens no próprio momento em que ocorrem, seja em que lugar for do mundo, verdadeiramente incomparável. A televisão tornou-se uma realidade incontornável na Europa, como veremos, a partir de 1953, com a transmissão em direto da coroação da Rainha de Inglaterra. Na América, a televisão era já importante,
mas assumiu uma força decisiva na campanha presidencial de 1960, no célebre debate entre Nixon e Kennedy. Os ouvintes da rádio, num primeiro tempo, parece terem dado a vitória a Nixon. Mas a força das imagens, a juventude e o poder de convicção retransmitidos em direto fizeram de Kennedy o vencedor indiscutível. A partir de então, a arma eleitoral absoluta passou a ser a televisão, tornando-se claro que os políticos que não passam bem na televisão dificilmente se poderão impor nas democracias modernas. O assassinato de Kennedy, como também veremos neste episódio, foi seguido em direto por milhões de americanos graças à televisão, sendo certo que 90% dos americanos naquele imenso país tomaram conhecimento da notícia menos de uma hora depois dela ocorrer. Foi um recorde absoluto. As últimas décadas difundiram por todo o mundo os aparelhos de televisão numa progressão exponencial, e o ver televisão tornou-se cada vez mais um hábito imprescindível para a vida corrente dos cidadãos comuns. Os progressos da microeletrónica permitem hoje televisores de bolso, por exemplo. Surgiram redes de televisão por cabo e dispositivos nas televisões que possibilitam que a opinião dos telespectadores sobre os programas, sobre os debates, seja instantaneamente retransmitida aos estúdios. O mundo está hoje ligado por um sistema de satélites que permite que saibamos e possamos ver tudo o que acontece em qualquer sítio no momento em que ocorre. Foi assim que, durante a Guerra do Golfo, muitos milhões de pessoas em todos os pontos da Terra puderam assistir em direto e no mesmo instante a uma guerra longínqua e avaliar a potência esmagadora dos mísseis dirigidos pelos americanos contra o Iraque. Desde o início da televisão, houve, conforme os países, várias modalidades adotadas quanto ao seu regime, como serviço público, pago pelos telespectadores, é o sistema de taxa, televisões privadas, financiadas apenas pela publicidade, e públicas estatizadas, sob controle mais ou menos estreito dos governos. Isto nos regimes não democráticos, seja qual for o sinal deles. A penetração da televisão e a sua decisiva influência na formação da opinião pública, bem como o seu valor educativo, fizeram dela uma arma altamente cobiçada, mas também muito polémica no plano nacional e mundial. A televisão ultrapassa as fronteiras mais bem guardadas e universalizou praticamente a língua inglesa. As sociedades contemporâneas nos países desenvolvidos sofreram um tal influxo da televisão que hoje são apelidadas, com razão, democracias mediáticas, obrigando a adaptações nos hábitos políticos dos partidos e dos parlamentos e chegando mesmo a pôr em causa a própria essência dos sistemas representativos, pelo conhecimento imediato das reações dos cidadãos sem outros intermediários. Nos últimos anos, a liberdade de informação e das escolhas dos programas, com o predomínio dos shows de mero entretenimento, foi condicionada pela chamada guerra das audiências, trazendo muitas vezes com o que é fácil e com o que se julga imediatamente mais acessível, o célebre nivelamento por baixo, em prejuízo do bom gosto e dos aspectos formativos de que as televisões também não devem abdicar, sobretudo conhecendo-se a imensidade das audiências infantis. Generalizaram-se os filmes chamados de ação,
com a utilização de formas de incrível violência, mesmo em desenhos animados. E sempre com uso e abuso do sexo cada vez mais explícito. Trata-se, aliás, de um fenómeno mundial que preocupa muito justamente sociólogos, pedagogos, teólogos, políticos e moralistas, sem que até agora a pressão da opinião pública, que é a mais decisiva nas sociedades livres, tenha sido capaz de impor adequadas regras deontológicas e soluções que são muitas vezes de simples bom senso. Karl Popper, o admirável teorizador da sociedade aberta, no último livro que publicou antes da sua morte, A Televisão, um perigo para a democracia, denunciou a imensa influência negativa que a televisão exerce sobre as crianças e o tempo considerável que elas passam debruçadas sobre o pequeno ecrã. Ora, ao contrário do que seria desejável, não lhes é facultada uma cultura de paz e de solidariedade, mas bem pelo contrário, uma cultura de violência e de egoísmo com total menosprezo dos valores humanistas. Que resultará de tudo isto? Pergunta Popper. Que gerações estamos a criar e para fazer vivê-las em que mundo? São perturbantes questões em aberto que o nosso século lega ao próximo. Uma questão global, das que podem chamar-se verdadeiramente questões de civilização, que só o peso de uma opinião pública consciente a nível mundial poderá vir a dirimir, se entender a responsabilidade imensa que coletivamente estamos a contrair relativamente aos vindouros. Vision and sound are on. The station goes on the air. A mighty name, the mystic magic name, all upon town from the blue. And in Tarzan found a place, living pictures. Quando começaram as primeiras emissões regulares da televisão na Grã-Bretanha em 1936, poucas pessoas podiam compartilhar desse prodígio. Os televisores vendidos não chegavam a 300. You put all the lights off to watch it. You had a special room for it. It was a television room. You sat in chairs and watched it as you did at a cinema. It was an enormous thing. You had to put it in the corner of a room and it stuck right out into the room. And of course it was radio as well. It was a beautiful cabinet. A small screen, of course. A televisão era um intruso na grande era da rádio, sendo encarada como uma novidade só para gente rica. Conrad Frost comprou um dos primeiros aparelhos de televisão e o vistoso equipamento correspondente. We had an aerial which was just a huge wooden post with a cross piece somehow fixed to it and two iron bars at each end of the cross piece. And in order to get a good signal, they took this right the way down the garden to a big tree and they stuck it up in the top of the tree. And people used to say, what on earth is that H thing in your tree? And you then explained, so that's a television aerial. The next question was, well, what's a television aerial? BBC Television, this is the switchboard of Picture Page, a topical magazine introducing visitors, types, and personalities. You're through. You're looking at Pipe Major Massey, the bagpipes man from Trafalgar Square. Os primeiros programas eram muito simples. O responsável da BBC afirmou até que o à vontade e a vivacidade serão as notas dominantes. Harry Haynes,
a muffin man. You're looking at Colonel Hughes, DSOOBE, showing helmet of the British Cavalry Regiment. Na Feira Mundial de Nova Iorque, em 1939, a televisão foi apresentada com um dos progressos que contribuiriam para criar um mundo de amanhã melhor. That's a television camera. Holy smoke, does it work? Of course. You go down there, Mr. Middleton. You can see and hear Bud and the whole row of television receivers. You better be good. It was just absolutely amazing where you would stand under the cameras. They would take your picture in one room and then you could see it in the other room. And everything, and they said, you know, this is going to be something that we're going to have in every household soon. And I just couldn't believe it. Now, just act and talk naturally. Oh, is it going? It's on. Hiya, folks. This is Clark Gable Middleton speaking. Well, what do you think of the fair? Well, as a guy I once studied about said, I came, I saw, and I'm almost conquered. How am I doing, Dad? O lançamento das primeiras emissões americanas teve lugar durante a feira, com uma consciência solene do potencial ímpar da televisão. And now we add radio sight to sound. It is with a feeling of humbleness that I come to this moment of announcing the birth in this country of a new art so important in its implications that it is bound to affect all society. It is a creative force which we must learn to utilize for the benefit of all mankind. O sonho de haver um televisor em cada casa foi travado pelo deflagrar da guerra. Na Grã-Bretanha, receou-se que os bombardeiros inimigos usassem o sinal de televisão para se orientarem, e por isso o serviço foi encerrado. I remember switching on one evening, and they said this is going to be the last television program. And you suddenly realize that there was going to be a war. And you realize that what the war was going to mean to you, and the first thing it meant to me is I wasn't going to have television anymore. And that was my first impact. I don't say that lasted for very long. I then began to readjust the rest of how my life would change. But the first impact was, what, no more television? Divertimento de massas ainda era sinónimo de cinema e de rádio quando a televisão foi lançada em 1946. 31 milhões de britânicos iam ao cinema semanalmente. O ministro do governo afirmou que a televisão seria um novo serviço público, deixando de ser um brinquedo para meia dúzia de pessoas e tornando-se uma diversão para a grande maioria. Mas como os receptores custavam 7 vezes mais do que o ordenado médio mensal, estavam fora do alcance das classes trabalhadoras. Só quando começaram a aparecer televisores nos clubes e bares, foi possível que uma audiência mais ampla partilhasse a nova diversão. Os países que introduziram a televisão adotaram 3 atitudes diferentes a seu respeito. Nuns era um serviço público, noutros era financiada pela publicidade, noutros ainda estava sob o controle direto do governo. Na França, à semelhança da Grã-Bretanha, a televisão era encarada como um serviço público pago pelos espectadores através de uma taxa. Numa época de austeridade, algumas comunidades cotizavam-se para comprar aparelhos de televisão. Na União Soviética, a televisão era diretamente financiada pelo Estado. Os primeiros televisores foram fornecidos pelo governo. A televisão podia ajudar a edificar o comunismo. Mas nos Estados Unidos, a televisão, tal como a rádio, era um negócio, sendo financiada pela publicidade. E foram os americanos quem a incorporou mais rapidamente nos seus hábitos. No país mais próspero do mundo, os operários da indústria tinham dinheiro para comprar televisores. Em 1949, quase 2 milhões de famílias possuíam televisão. Para venderem mais aparelhos, os fabricantes reafirmavam as grandes expectativas que a maioria das pessoas ainda tinha a respeito da televisão. RCA Victor Television will bring to many families opportunity for greater understanding. They will watch great historical events as they take place. They will see people from all parts of this land and others stating their opinions and explaining their ways of life.
Algumas pessoas manifestavam reservas quanto ao poder deste novo meio de comunicação, como por exemplo Winston Churchill numa visita aos Estados Unidos. This television is coming to take its place in the world. Rather an old-fashioned person, I have not been one of its principal champions, but I don't think it needs any champions. It can make its own way. And it's a wonderful thing, indeed, to think that every expression on my face at this moment may be viewed by millions of people throughout the United States. I hope the raw material is as good as the methods of distribution. A partir das primeiras associações locais, cresceu uma rede que foi interligando os Estados Unidos, até que por fim o país inteiro pôde ver os mesmos programas ao mesmo tempo. A ligação costa a costa já estava terminada quando um dos mais respeitados jornalistas da rádio americanos se mudou para a televisão. See it now. A document for television based on the week's news. This is an old team trying to learn a new trade. We are, as newcomers to this medium, rather impressed by the whole thing. Impressed, for example, that I can turn to Don Hewitt here and say, Don, will you push a button and bring in the Atlantic Coast? There she is. Brooklyn Bridge. Thank you very much, Eddie Scott. Hold it, please, will you? Os telespectadores puderam ver a ponte de Golden Gate, situada a 5 mil quilômetros de distância. Oh, that's fine. Thank you, San Francisco. Just stand by for a moment, will you? Thank you very much indeed, gentlemen. First time man has been able to sit at home and look at two oceans at the same time. We're impressed with the importance of this medium. We shall hope to learn to use it and not to abuse it. O poder de transportar as pessoas a grande distância e dar-lhes uma tribuna privilegiada de observação dos acontecimentos nacionais conquistou a imaginação do público. Os preparativos para a coroação da rainha em 1953 só foram igualados pelos preparativos que a televisão fez para poder mostrá-la. As pessoas que esperaram pacientemente ao longo das ruas não conseguiram ver tão bem como as que ficaram em casa. And so the Queen has started on her way down the Mall, past Trafalgar Square, to move among the Thames embankment. Para Wendy Vos, em Preston, o evento televisivo reuniu familiares e amigos. Everybody came in and everybody brought something to eat. And we had chicken. And I always remember having tinned salmon. Everybody brought something in. The chairs were in the line. And I can remember thinking, it's like the pictures. It was the first time I'd seen royalty. That was the thing. And they were exactly how I'd imagined them, with the crowns on and the princesses and the gowns. I mean, this is what I'd seen in books. Havia único canal e todo o país assistiu às mesmas imagens. As soon as the Queen was crowned, God save the Queen and God bless her, and I got a drink of Imto, which I was, it was really something. Mais de 20 milhões de pessoas assistiram à coroação pela televisão e o número de televisores na Grã-Bretanha duplicou no espaço de um ano. So the gold coach of state passes through the central arch, and Her Majesty the Queen has come home, and behind ride high officers of state and of the Royal Household. Os primeiros patrocinadores da televisão sustentavam que esta podia ser uma influência esclarecedora, aumentando o bom gosto do público e educando as pessoas para novos interesses. Inicialmente, estas esperanças pareceram realizar-se. A televisão nacional japonesa, financiada pelas taxas dos espectadores, tentou preservar as artes tradicionais. A televisão soviética servia uma dieta rigorosa de teatro clássico russo, ópera e balé. Thank you.
Nos Estados Unidos, todavia, as aspirações elevadas dos pioneiros da televisão tiveram de ser conciliadas com a necessidade de captar audiências num sistema comercial cada vez mais competitivo. I'll be back in just a moment, right after I catch my breath. And first of all, here's a word from our sponsor. I have the cleanest wash in town, from work clothes right to undies. It sparkles so you simply know that I use Tide on Monday. Tide gets clothes cleaner than any soap. Any soap? Yes, any soap. You get the cleanest wash in town with T-I-D-E Tide. T-I-D-E Tide. O poder e a influência da televisão eram crescentes. Um documentário acompanhou a sua chegada a uma cidade do Midwest em 1955. Fort Wayne got television only 18 months ago. It was the last of the fairly large cities in America to get television. And when it came in a great big rush. It turned the town upside down. Everything in town has changed and the people are talking about it. And we have the American Mother of 1955, selected by the National Jury of the American Mother, with us this morning, and I'd like you to meet her, because I think you'll enjoy meeting her. Her name is... O programa abordava o modo como as crianças de Fort Wayne estavam a ser afetadas pelo advento da televisão. Such a lovely town name you have there, Mrs. Hugo. Pleasant Grove. What's it like? It is a veritable pleasant... Mother, the television is trickling! What sort of effect do you think television has had upon him now that it's been here about 18 months? Well, it's given him a lot of ideas, and I think it's increased his vocabulary some. Oh, how do you mean? Oh, Jeff is, a little quicker to pick up things. But I think that he gets a lot of his ideas from that. I mean, like, when he goes to school in the morning, he'll kiss me goodbye and say, "Goodbye, baby," or "I'll see you," or something like that. Fort Wayne estava a passar por uma verdadeira revolução social. Os cinemas esvaziavam-se, as bibliotecas emprestavam menos livros e a televisão dominava as conversas nos barbeiros. Television's here to stay, and we might as well learn to use it. We found that during the week attendance is down a bit, but it hasn't made a difference at all in that one big day of the week. Sunday, that is. We at St. Paul's, we had services on Wednesday evenings, Advent services. Well, we finally got so that we couldn't compete. Well, as donas de casa descobriram que os tempos livres estavam inteiramente preenchidos pela televisão. Well, I think it's affected the lives of the housewives, you know. Kind of hard to set up meetings with people because television sort of interferes not only with your social life but with organizing a meeting. You mean afternoon bridge clubs and that sort of thing? That, yeah. Uh-huh. People had favorite shows and they simply would not leave their homes to attend anything. And we didn't call people on the phone because it would interrupt a favorite show. Os empresários descobriram o espantoso poder da televisão para fomentar o negócio. Alex Caesar enfrentava grandes dificuldades na gestão do seu café quando a televisão veio em seu auxílio. That's our best-selling sandwich, the big boy, Paul. Two hamburgers in one. That's right. You put all your money into television advertising, you say? Yes, Paul. Frankly, it was a big gamble, but it's paid off. Remember, all you have to do is call Anthony 9305 and you'll be all set for the old eating treat. Dive in for a big mystery toy, dive in for a big mystery. A meal is born on a double-day fun. What a joy! I looked out the side window after one of our commercials appeared, and it was right at the beginning. And I said to a couple of our people in the kitchen, I says, "Oh my gosh, look at all those cars coming in." It was like a parade coming into our place. And the cars kept coming, and the people kept coming, and it continued for years. If you wanna have fun, come home with me. You can stay all night and play with my TV, TV,
is the thing this year, TV is the thing this year. Radio was great, now it's out of date, TV is the thing this year. Last night I was watching old time. O espantoso poder de venda do novo meio de comunicação depressa foi detectado pelos políticos, que também quiseram utilizá-lo. Ike for president, you like guidance, I like guidance, everybody likes Ike for president. Lay out the banner, beat the drum, we'll take Ike to Washington, we'll take Ike to Washington. Na Grã-Bretanha, a propaganda política paga não existia. Avisada de que a televisão exigia uma atitude mais simples e aberta, toda uma geração de políticos teve de se adaptar ao seu estilo. Well, there you are. You can see what it's like. The cameras, hot, probing eye. These monstrous machines and their attendants, a kind of 20th century torture chamber, that's what it is. But I must try and forget all this paraphernalia and imagine that you are sitting here in the room with me. Em 1960 já era claro para todos que aquilo que era visto na televisão podia afetar o próprio rumo da política. Na campanha para a presidência americana, Nixon e Kennedy concordaram em fazer um debate em direto na televisão pela primeira vez na história. O produtor falou previamente com os candidatos. I said you guys want makeup. And Kennedy said, no, I don't want any makeup. Now, remember, he was in an open convertible, campaigning in California, looked like, you know, he looked like Cary Grant. I mean, he really looked sensational. You hear me now speaking? Is that about the right tone of voice? Make a better shave. Right in here, Nixon needed makeup, but he didn't want to admit it in front of Kennedy. So he went off in an office somewhere, and a guy made him up with shave stick that you buy at a drugstore. And came out, looked terrible. In this, the first discussion in the series of four joint appearances, the subject matter has been agreed will be restricted to internal or domestic American matters. Let's look at the record. Is the United States standing still? Is it true Nixon, que ocupava a vice-presidência há 8 anos, era o candidato mais conhecido. Has been an administration of retreat, of defeat, of stagnation. O senador Kennedy era o recém-chegado e o político menos experiente. This is a great country, but I think it could be a greater country. And this is a powerful country, but I think it could be a more powerful country. Os espectadores de todo o país puderam tirar as suas próprias conclusões. When the debate started, I was surprised at his Boston accent, his Eastern accent. I was also surprised at the appearance that Nixon had on television. It wasn't too inspiring. He looked tired and haggard, and Kennedy looked young and vibrant. Os que ouviram o debate na rádio estavam convencidos de que Nixon ganhara. Mas na televisão foi Kennedy quem obteve o maior impacto. That debate was a swinging point for me. And that young, the young man, I thought he was so handsome, so perfect in the way he expressed himself, and so loving for people. He got to be good. Ajudado pela televisão, Kennedy saiu vencedor das eleições. So now my wife and I prepare for a new administration and for a new baby. Thank you. E continuaria a utilizar a televisão. Como parte de uma hábil campanha para manter a popularidade, as câmaras foram pela primeira vez autorizadas a fazer uma visita guiada à Casa Branca. This is the corridor that leads across the White House to the state dining room. That's right. I rather love this hall. It has all the colors one thinks of when one thinks of the White House. Red and white and blue and gold. We were just all fascinated with the Kennedy family and how they raised their children in the White House. With all the press coverage and people seeing everything that they did. We had such an affinity for the Kennedy family because it was brought to us right into our homes on television. Depois do assassínio de Kennedy, todos os programas recreativos e anúncios publicitários foram suspensos. E foi a televisão que uniu a nação num luto geral. Everything came to a standstill. Everybody just sat there and watched the funeral. And you felt that you were watching the funeral of a friend, and everybody was emotionally involved.
imagens íntimas do funeral em Washington ficaram gravadas na memória nacional. Com a reportagem do assassínio, a televisão foi reconhecida como a principal fonte de notícias, ultrapassando a rádio e os jornais. Era agora o principal meio de informação das pessoas sobre o que se passava no resto do mundo, transmitindo mais facilmente impressões e emoções do que análises. Os noticiários da noite tornaram-se um hábito diário a nível nacional. No início da década de 60, novas regiões do mundo começaram a ter emissões de televisão. Nas favelas do Brasil, o televisor era o primeiro eletrodoméstico que as pessoas compravam. Na América do Sul, a televisão era comercial, paga pela publicidade, e as novas estações competiam entre si com programas populares. Quanta gente existe por aí que fala, fala e não diz nada, ou quase nada. Mas na maioria dos países, os governos consideravam a televisão tão importante que queriam ter o seu uso exclusivo como instrumento de propaganda. Em 1960, os egípcios inauguraram um canal único administrado pelo governo. Nele se transmitiam programas recreativos nacionais e as canções de agrado popular. Além disso, dava as notícias oficiais que o governo considerava adequadas. Os discursos do presidente Nasser eram transmitidos integralmente. Na Europa Oriental e na União Soviética, a televisão era usada de modo ainda mais intencional. O partido afirmava que o dever da televisão é moldar uma visão do mundo marxista-leninista. Na Alemanha Oriental e na Hungria, na Polónia e na Roménia, os espectadores acostumaram-se às arengas intimidatórias dos seus líderes a respeito da paz e do socialismo. Só viam aquilo que os seus governos queriam que eles vissem. As barreiras técnicas contribuíam para isso. Ao contrário da rádio, poucos sinais de televisão ultrapassavam as fronteiras dos países. A televisão era constituída por uma série de serviços nacionais. Em 1962, essas barreiras começaram a desmoronar-se quando se lançaram as primeiras comunicações via satélite. And it's 4.5 minutes to go. Here we are. Here we are. There's a bar. Now, we are anticipating. That's a man's face. There it is. There it is. There's the unmistakable image. There is the first live television picture across the Atlantic. And now has it disappeared? Was that it? Para mostrar de que modo a televisão podia incrementar a compreensão entre as nações, 24 países participaram em 1967 numa associação via satélite denominada O Nosso Mundo. Porém, a tecnologia progredia mais depressa do que a política. Our world was going to circle the globe for the first time. Now, it won't quite do that. Because for political reasons, the Russians and a few other countries have withdrawn. It's a pity, but there it is. And now we can cover two-thirds instead of all the world. Não se trocaram muitos pontos de vista. Mas
a mais poderosa demonstração do novo alcance da televisão foi proporcionado pelos voos espaciais americanos. A expedição da Apollo 11 foi projetada quer como espetáculo da televisão, quer como uma viagem da exploração. Enquanto voavam rumo à Lua, os astronautas entretinham os espectadores. No quarto dia de viagem, o público terrestre estava prestes a presenciar um dos grandes momentos da história da humanidade. We had the television on the patio. The moon was just as big and bright as it could be. We were looking up at the moon, and we were watching the moon landing on television. Yes. Okay, all flight controllers, go, no go for landing. Retro. Go. Righto. Go. Guidance. Go. Control. Go. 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 Surgeon. Go. Captain, come up from the great shadow. Contact light. Okay, engine stop. We've had shutdown. Tranquility base here. The Eagle has landed. As imagens da Lua atravessaram todas as fronteiras e foram vistas em direto por 47 países. Steliana Stefanoiu assistiu à lunagem em Bucareste, na Roménia. Era ceva nemaipomenit. Acel om să ajungă pe lună și noi să vedem în casa noastră acest eveniment. Asta a fost ceva ce nu se mai întâlnise până atunci și am fost marcați pentru multă vreme. 723 milhões de pessoas, um quinto da população mundial, partilharam as mesmas emoções e sentiram o mesmo orgulho por esta conquista. Proporcionava escapes mais frequentes para o orgulho nacional e a emoção internacional quando fazia a cobertura de acontecimentos desportivos em que países inteiros se uniam no apoio às suas equipas nacionais. Os Jogos Olímpicos de Munique em 1972 foram cobertos por 700 câmaras com comentadores de 70 países. E no mundo inteiro, as audiências nacionais puderam ver as imagens enviadas por satélite. Nos primeiros dias, os americanos viram um dos seus nadadores, Mark Spitz, conquistar 7 medalhas de ouro. Câmaras especiais mostravam mais ângulos do que qualquer pessoa podia ver da piscina. A cobertura dada à ginasta soviética Olga Korbut inspirou bem mais de 1 milhão de crianças britânicas em idade escolar a optar pelo desporto. Contudo, no nono dia, alguns membros da equipa de Israel foram feitos reféns e a celebração do desporto internacional transformou-se numa luta de vida ou de morte. Dorothy Berger estava a assistir em casa nos Estados Unidos. We came downstairs about 8 o'clock for breakfast, which we usually do. Turned on the television, and we see one of the weightlifting coaches being interviewed, and then we heard something about hostage. David, filho do casal Berger, era membro da equipa de halterofilia da delegação israelita. It was probably several hours later before we actually found the identity of the team. And once again it came over television. Nothing that day ever came through any other source except television. Os Jogos Olímpicos foram suspensos, mas os níveis de audiência subiram, enquanto as câmaras continuavam a focar o edifício onde os reféns estavam presos. A organização palestiniana Setembro Negro decidiu explorar deliberadamente as Olimpíadas para os seus próprios fins. بعدها بدأ يتساءل مين هم الفلسطينيين.
Os terroristas exigiam a libertação de palestinianos presos em Israel. Just 1 minute to 12. And within the next minute we should know whether the threat to execute one hostage every 2 hours will be carried out. We didn't hear from anybody, we didn't hear from the Israeli government. Pretty soon we begin to realize this is not good. And we just watched television all night. Then the news flash came all over that all 11 hostages had been killed. And that's when we heard it. They've now said that there were 11 hostages. Two were killed in their rooms yesterday morning. 9 were killed at the airport tonight. They're all gone. Depois dos acontecimentos de Munique, outros grupos aprenderam que podiam apoderar-se da cobertura televisiva, organizando incidentes que chamassem a atenção para as suas causas. Contudo, grandes regiões do mundo continuavam intocadas pelo poder da imagem. Em 1975, a Índia foi palco de uma experiência financiada por fundos internacionais com o objetivo de utilizar a televisão de um modo nunca antes experimentado. Pretendia-se usar a nova tecnologia para fomentar o rápido desenvolvimento nas regiões rurais. A Agência Espacial Americana concedeu um satélite capaz de levar o sinal a aldeias fora do alcance dos transmissores terrestres. Durante um curto espaço de tempo, mais de 2.000 aldeias receberam antenas parabólicas e televisoras. Os professores foram ensinados a trabalhar com os comandos. Muitas aldeias nunca tinham ouvido a rádio, nem visto imagens em movimento. Viviam num isolamento total. Primeiro, Ajim Lagai, que vejo que nós estamos aqui, onde estamos, onde estamos, onde estamos, onde estamos, onde estamos, onde estamos. एक अचानक चीज आ गई हमारे गांव के अंदर तो सुपर फास्फेट मरियो मट्टी कलशरे मिश्रमंगलो नारु मुकल वेलनो मुंचे programas especialmente produzidos nas línguas locais abordavam temas como a saúde, o planeamento familiar e os métodos de cultivo. Mostraram-se novas formas de plantar o arroz a agricultores que vinham tendo más colheitas. खेतीबाड़ी के लिए हमें अच्छी शिक्षा देते थे इस तरह के औजार इस्तेमाल करो इस तरह का बीज इस्तेमाल करो इस तरह का खाद इस्तेमाल करो उससे हमारा सब पैदावार बढ़ती थी। O satélite só foi disponibilizado durante 1 ano. Depois o dinheiro para a experiência esgotou-se. No entanto, fizeram-se grandes declarações sobre o seu êxito. The experiment has been an outstanding technical success. For the first time, the people in the rural areas have benefited equally with the city dwellers from a technological innovation. For the illiterate, for the underfed, for the deprived of the world, education by whatever means holds the key to a better life. Mas aquilo em que se gastava realmente dinheiro e que gerava lucros em todo o mundo, à medida que a televisão se comercializava cada vez mais, era o entretenimento de massas. Os mesmos programas eram agora vistos em todo o mundo. A série Dallas foi dobrada em 90 línguas. Parecia atravessar todas as barreiras. Contudo, o estilo de vida e a opulência dos ricos texanos contrastava com a vida cotidiana de muitos dos espectadores. Na Roménia, as pessoas continuavam a fazer filas para comprar alimentos. Contudo, a série Dallas era considerada uma droga capitalista tão inócua que os comunistas podiam ser-lhe expostos sem problemas. Dallas era un serial care pe noi ne-a preocupat mult timp. Avea multe episoade și odată cu el vedeam viața omului american.
cum se îmbracă, cum trăiește, cum se descurcă el cu banii. Totul era nou și deosebit pentru noi și atunci interesul nostru era mare pentru acest serial. Você não sabe quanta saudade você me deixou. No mundo da língua portuguesa e espanhola, as telenovelas, emocionantes séries dramáticas de longa duração, tornaram-se o prato forte da televisão diária, obtendo audiências mais altas e regulares do que qualquer outro tipo de programa. Foi tanta emoção, amor, tanta coisa que ficou. Para grande parte da Ásia, a série mais popular veio do Japão. Oshina acompanhava a vida de uma rapariga do campo desde os tempos de miséria até atingir a riqueza. O seu êxito foi prodigioso, tendo sido visto em 26 países, incluindo a China. Nos anos 80, uma telenovela, Ramayana, fez mudar a maneira de ver televisão na Índia. Contava uma antiga história hindu sobre o deus Rama e a sua esposa Sita. Produzido pelo Serviço da Televisão Governamental, o drama hindu teve um impacto muito maior do que qualquer filme didático sobre a cultura do arroz. Era isto que as pessoas queriam ver. Jai Shri Ram! भगवान ने जो आपके घर लाके सीता जी को जलाया तो ऐसे दिखाया जाने सचमुच में सीता जी को जला ही दिया सभी को ऐसा लगा तो रोने लगी और तो सभी भाई उनको तो जला ही दिया तो फिर बाद में टीवी वाला ऐसे बोले भाई आप ऐसा मत सोचना भाई सीता जी को जला ही दिया तो कोई ऐसा ही हो कोई वो आपकी औरत को और जला दे कोई सुनकर ही जला दे तो आप हमको इनकी छाया को जलाया है और ये सीता जी को नहीं जलाया. Por toda a Índia, o público das aldeias transformava os televisores em altares, de onde uma história sagrada podia ser contada. Ramayana avassalou o país inteiro. Houve motins quando um corte de energia elétrica interrompeu o episódio. Muitas pessoas acreditavam que os atores que faziam o papel de deuses estavam próximos das próprias divindades. E o partido da oposição hindu convidou as estrelas da telenovela a candidatarem-se às eleições. A atriz que fazia de Sita foi eleita deputada ao Parlamento pelo distrito de Baroda. Ao apresentar Ramayana, o serviço da televisão estatal enfraquecera inadvertidamente a própria posição do governo. O controlo estrito sobre a televisão manteve-se durante mais tempo nas ditaduras que ainda detinham o poder no Terceiro Mundo e na Europa de Leste. Na Roménia, a televisão estatal ajudou a criar o culto de personalidade em torno do presidente de Ceausescu. Em dezembro de 1989, numa altura em que o comunismo se desmoronava noutros sítios, a televisão romena focava o líder, como era hábito, enquanto este discursava num comício em Bucareste. Mas a falta de bens essenciais e uma violenta vaga de repressão política tinham causado uma revolta crescente. Manifestări populare din București, considerând aceasta ca o Ceausescu perdeu o controlo perante as câmaras da televisão. Era o início de uma revolução. Și la un moment dat s-a întrerupt emisiunea, dar s-a întrerupt brusc și noi ne-am dat seama că se întâmplă ceva pe lumea asta. În acel loc, acolo se întâmplă ceva și asta nu ne-a bucurat în momentul acela, ne-a speriat.
foarte tare. Nu știam ce se întâmplă. În toate țările din jurul nostru se schimbaseră regimurile, la noi nu. Și era un moment pur și simplu de panică. Enquanto os revolucionários combatiam os atiradores furtivos que ainda apoiavam o ditador, os estúdios da televisão foram tomados pela nova liderança. Fraților, mulțumită lui Dumnezeu, ne aflăm în studiourile televiziunii. Am reușit să ajungem aici, în spatele tancurilor cu armată și cu studențime și cu oamenii pe care vedeți. În acel moment, nu ne-am mai dezlipit de televizor. Și nu făceam decât să privim, pentru că acolo veneau știrile și aflam tot ce se întâmplă în piață, pe stradă și așa mai departe. Para os rumenos, foram dias de euforia. E a prova mais visível da nova liberdade eram as emissões ininterruptas. A televisão, que ainda tão recentemente servia de porta-voz ao ditador, era agora utilizada para o denunciar. Fără suflet, fără creier, fără rațiune, fără rațiune. Să fie prins și judecat. Dar nu vroia să cedeze. Un fanatic. This is CNN. In Craiova, southwest Romania, scene of a battle the night before. Os espectadores do resto do mundo também podiam acompanhar os acontecimentos em Bucareste, porque a nova tecnologia permitia que as imagens chegassem de praticamente todo o lado. As novas cadeias internacionais da televisão, independentes de qualquer governo, verificaram que era cada vez mais fácil contornar as antigas formas de controlo. Quando as autoridades chinesas ordenaram que os tanques pusessem fim à manifestação estudantil na Praça Tiananmen, a sua ação não pôde ser ocultada. Just after midday, the tanks rolled out of the square. A lone young man stood in front of the first one. Utilizando antenas parabólicas portáteis, as emissoras estrangeiras enviaram as imagens do acontecimento para que todo o mundo as pudesse ver. The others behind. Onto the tank, trying to talk to the men inside. Os Estados Unidos e os seus aliados travaram uma guerra com o Iraque, a televisão transmitiu-a em direto. Sem sair em casa, os americanos puderam ver os seus próprios mísseis a explodir na capital do inimigo. I'll never forget. I was watching television, and all of a sudden, we interrupt and so forth, and then came these green shots over Baghdad, you know. The war had started, you know. And boy, from that point on, you know, it was almost a constant thing. Mas nem só as notícias se internacionalizaram. Nos anos 90, os novos canais, formados por empresas que perceberam o potencial inexplorado do mercado mundial, proporcionavam filmes e música popular 24 horas por dia. Hey, I'm a new hanging out in the cool city of Bombay! Os serviços internacionais de televisão eram captados por satélite e retransmitidos mediante sistemas de televisão por cabo cada vez mais vastos. Na Índia, surgiram novos canais comerciais nas línguas locais, emitidos de fora do país. As vendas por televisão tiveram um crescimento acelerado e os indianos foram confrontados com o ataque cerrado da publicidade de uma cultura diferente e de valores em mudança. Oh, Chunky, my favorite. Tujhe dekh ke dil kare dhadak. ये तो एडवर्टाइज बहुत आते हैं भाई हमारे पास पैसा नहीं है हमारा बच्चों को क्या पता ये तो बोल देता हमारे लिए मम्मी ऐसा लेना हमारे लिए मम्मी ऐसा लेना तो ये बहुत ही खराब है क्यों आपके घर में जितनी सी चीज हो जितनी सी बरस सकेंगे जितने से पैसा हो जितना सही खर्च कर सकेंगे इतने कहां से करेंगे बच्चों की मांग ही नहीं पूरी होती है एडवर्टाइज देख देख के Com mais canais por onde escolher, radiavam as ocasiões em que países inteiros, o mundo inteiro, assistia às mesmas imagens. O poder emocional e político de cada imagem e o programa isolado reduziu-se. Embora parecesse haver mais opções, muita gente considerava que o leque estava a restringir. As antigas ideias de serviço público e de educação estavam a ser ultrapassadas pela lógica do mercado, e aquilo que vendia mais facilmente era o divertimento. Na Roménia, onde a televisão ainda há pouco fora controlada pelo Estado,
Steliana Stefanoiu sentia-se defraudada pela liberdade recém-adquirida. Avem foarte multe programe la televizor, avem cablu și atunci nu știm pe ce program să ne oprim. Fiecare din casă dorește altceva. Suntem așa de legați, de, e ca un rău necesar, încât în concediu plecăm cu televizorul mic după noi. Plus că îți intră în suflet. A mighty name, the mystic magic way, is all about us from the blue. And in sight and sound they trace, living pictures of us pay, to bring a new wonder to you. There's joy in store, the world is at your door, it's here. Conjured up in sound and sight by the magic rays of light that bring television to you. RTP foi formalmente criada em 15 de dezembro de 1955 como monopólio estatal, em consonância de resto com o regime antidemocrático que então vigorava. Mas só em 7 de março de 1957 inicia emissões regulares, cobrindo já então uma razoável parte do território do continente. Estávamos na época de Salazar. E nesse tempo, vigorava, como se sabe, a censura. Depois, no mandato de Marcelo de Caetano, impôs-se o chamado exame prévio, mas a realidade era a mesma, só o nome diferia. A televisão foi, portanto, desde o início, uma arma de propaganda do regime de partido único, estritamente controlada por um poder de vocação totalitária. Caetano escreveu um dia: fui dos primeiros a reconhecer as potencialidades da TV, ainda como ministro da Presidência. Não imaginava que anos depois, como chefe do governo, a radiotelevisão portuguesa me seria de tanta utilidade para o estabelecimento de uma corrente de comunicação entre mim e o povo português. O 25 de Abril, curiosamente, provou que não lhe servira assim de muito. Recorde-se que, em dezembro de 1968, foi inaugurado o segundo canal. E em 1972 começaram as emissões regulares do Centro Regional da Madeira, sendo que o Centro Regional dos Açores só seria aberto em agosto de 1975. Com o advento da liberdade, o 25 de Abril, a televisão tornou-se mais ou menos um campo de batalha entre as diferentes influências político-partidárias. Contudo, abriu-se incontestavelmente ao pluralismo, apesar das sucessivas e inegáveis intervenções do poder político e também dos protestos que sempre se fizeram ouvir, felizmente, de todas as oposições. Em 1986, verifica-se a abertura da televisão à iniciativa privada, tendo sido aprovada a lei de concessão de dois canais. Em 1992, o governo escolheu os dois canais privados, a SIC e a TVI. Representou isso uma significativa mudança. Mas a guerra das audiências, que desde então se instalou, não permitiu até agora o salto qualitativo que se esperava da televisão. Reconhece-se, contudo, que os nossos canais de televisão não são, em geral, nem piores nem melhores do que os seus homólogos europeus.